Olá, amigos. É um prazer poder estar me dirigindo mais uma vez a vocês. Eu espero sinceramente que todos estejam bem. O meu nome é Márcia Paris Ewald e hoje nós vamos tratar do tema Os Tesouros do Céu e os Tesouros da Terra. Mas antes vamos pedir ao nosso Pai Celestial, ao nosso Criador, que sempre nos assista, nos intua e nos sustente. Hoje e todos os dias da nossa vida, que assim seja. Então, começando o nosso tema de hoje, os tesouros da terra e os tesouros do céu, nós encontramos no Evangelho de Mateus, lá no capítulo 6, uma passagem muito interessante e ela nos diz o seguinte: Não acumuleis tesouros sobre a terra, onde a traça e a ferrugem corroem e onde ladrões escavam e roubam. Mas juntai tesouros do céu, onde nem a traça nem a ferrugem corrói e onde ladrões não escavam e nem roubam. Porque onde está o teu tesouro, aí também estará o teu coração. Então nós sabemos que a vida moderna, a vida de hoje em dia, ela é bem diferente daquela que nós tínhamos há um tempo atrás. Que dirá se nós lembrarmos de décadas atrás da vida de nossas mães, de nossas avós? É bem diferente, né? A vida moderna exige muita coisa de nós. Hoje, particularmente nas grandes cidades, o homem é obrigado a desdobrar-se para cumprir as suas obrigações materiais e sobreviver. Por que isso? A vida antigamente parecia ser mais tranquila, mais calma, não é? Hoje não, hoje nós temos muitas atribulações, então o homem precisa desdobrar-se para cumprir as suas obrigações materiais e para sobreviver. E embora haja um grande progresso tecnológico por toda parte, e nós percebemos, o progresso se faz de uma forma cada vez mais rápida, a tecnologia está aí, a cada dia nós temos novidades, não? Então o progresso está mesmo se fazendo, principalmente nesse setor de tecnologia. Mas a moral parece que não tem acompanhado esses avanços. Pelo contrário, parece que até ela regrediu um pouco. O nosso comportamento está mais agressivo ou mais acomodado, não é? Nós não estamos acompanhando o progresso intelectual, o progresso tecnológico. A Revolução Industrial trouxe para nós o consumismo e acabou ditando a vida e suas necessidades. Se nós pararmos um pouco para pensarmos, para refletirmos, nós vamos ver que nós criamos necessidades que elas não existem na realidade. Então, esse consumismo, essa revolução industrial, o consumismo resultante dessa revolução industrial, acabou ditando normas para a gente. Você precisa disso, daquilo ou daquilo outro. E nós vamos de roldão sem parar para pensar: será que é isso mesmo, né? Então, as pessoas que não possuem uma orientação religiosa sadia, elas acabam se perdendo neste mundo de corre-corre e de atividades. Esse lado espiritual é meio que deixado de lado. Quem não tem essa religião mais segura, mais sadia, mais firme, acaba desorientado, então se perdendo nesse corre-corre com essa profusão de atividades que a vida moderna exige de todos nós, né? O consumismo e a falta de perspectiva para o futuro são causadores de muitos males psicológicos, pois nós somos quase que obrigados a viver da matéria e para a matéria. Se nós pararmos e pensarmos, é isso que nós estamos vendo hoje. Nós temos esse consumismo desenfreado, não é? E essa falta de perspectiva. Nós queremos tudo para ontem, nós precisamos de coisas, né? Nós sempre temos necessidades além da conta, além da realidade, não é? E isso daí causa muitos males psicológicos. Sendo o homem sendo obrigado a viver na matéria e para ela. Nós temos que acreditar sim que isso não é tão importante, que o mais importante é a nossa parte espiritual que nós vamos levar para sempre, para todo sempre. E quanto a esse tema, o Evangelho de Jesus,
lá no inesquecível Sermão da Montanha, uma obra que merece ser lida, que merece ser estudada, que merece ser meditada sempre, não é? Então, esse Sermão da Montanha, ele nos traz uma lição muito preciosa com relação a esse tema. Ela nos alerta nesse trecho para que nós nos cuidemos, para que as nossas atenções não se voltem exclusivamente para os interesses materiais, que há alguma coisa a mais além desses interesses materiais. Esse alerta está contido também lá no Sermão da Montanha, em outras passagens do Evangelho, mas ali também. Então é muito importante que a gente pare e pense, né? Outras coisas são bem mais importantes do que a vida só baseada na matéria, no consumismo, no querer ter. Então, não ajunteis tesouro na terra, já dizia o mestre, pois nela as traças consomem, a ferrugem destrói e os ladrões roubam, pois os bens terrenos são transitórios, todos eles. Nós podemos estar seguros hoje porque temos isso ou aquilo e amanhã não termos mais, não é? O nosso destino ali muda e nós não temos mais esses bens. Então, os bens materiais, os bens terrenos, nós temos que considerá-los e eles realmente são transitórios, né? Ajuntai, continua o conselho de Jesus lá no Sermão da Montanha. Ajuntai bens celestiais, continua o mestre, pois as riquezas espirituais, estas sim são eternas, estarão conosco para sempre. Aonde nós estivermos, elas serão carregadas, né? E o que são então essas riquezas celestiais, essas riquezas espirituais? São todas as virtudes, aquelas coisas boas, o bem que nós fazemos para qualquer pessoa, a amizade que nós temos e que nós conservamos, que é muito importante isso, a sabedoria que nós adquirimos através do nosso empenho no conhecimento, não é? E o serviço que nós prestamos ao próximo, seja ele quem for, às vezes uma coisa bem desinteressada que nós nem sabemos, ficamos sabendo que aquilo lá ajudou imensamente determinada pessoa, mas como nós temos no nosso íntimo esse pendão para fazer o bem, nós vamos fazendo, espalhando, não é? É assim que Jesus quer que nós hajamos. Nós só levamos daqui esse tipo de riqueza, essas virtudes, esses bens considerados celestiais, esses bens considerados espirituais. Como eu falei, estarão conosco sempre, né? Onde estivermos, eles estarão conosco. E nós percebemos então que ao tomarmos conhecimento das maravilhas da doutrina espírita, e a doutrina espírita nós chamamos de maravilhosa porque ela nos dá assim uma visão bem real de tudo aquilo que eu já fui e aquelas possibilidades que eu tenho ainda, que a minha vida ela não se resume entre o berço e o túmulo, que eu já tive existências e que eu terei outras. Então, todas as religiões nos ajudam, todas as religiões elas têm como meta a nossa melhoria como pessoa, né? Mas a doutrina espírita, com essa visão anterior a essa presente existência e posterior a essa presente existência, ela nos clareia muito, né? E nos dá a certeza que o nosso comportamento tem que ser melhor, porque vai ser aproveitado lá na frente. E se ele não for melhor, eu vou sofrer aquelas consequências negativas lá na frente, porque nada vai se acabar, né? Então nós percebemos que ao tomarmos conhecimento das maravilhas da doutrina espírita, é muito natural que a gente queira difundir, que a gente queira passar isso para frente. É como se encontrássemos um tesouro e quiséssemos dividi-lo com as pessoas, especialmente aquelas mais próximas, especialmente aquelas que nos são mais caras, né? Mas em alguns casos nós podemos e às vezes ficamos mesmo decepcionados. Há pessoas que não se interessam por religião nenhuma, né? Isso é perda de tempo, eu não vou ouvir, eu não vou perder o meu tempo com isso. Então há pessoas que não se interessam por religião nenhuma e muito menos pelo espiritismo. Por mais argumentos que nós possamos usar, elas não compreendem. Por quê? Porque elas não estão maduras ainda o suficiente para ter essa percepção, para ter essa aceitação.
E o apóstolo Paulo de Tarso, que sempre também nos traz grandes lições, Paulo então nos mostra, num trecho da sua carta aos Romanos, que algumas criaturas, Paulo diz, possuem inclinações para a matéria, inclinações materiais, e outras pessoas possuem inclinações para as coisas espirituais. Paulo já dizia isso na sua carta aos Romanos, olha o tempo, não é? E hoje nós percebemos, nós vemos pessoas totalmente materialistas, só pensando naquilo que ela pode sentir, que ela pode tocar, que ela pode ter, que ela pode conseguir. E nós vemos pessoas totalmente voltadas já para as coisas espirituais, aqueles bens que não se perdem nunca, não é? E também nesse tocante, recordando os ensinamentos que dessa vez estão lá no livro dos Espíritos, nós vamos lembrar que todos os seres, né, são criados simples e ignorantes, e que através das sucessivas encarnações eles progridem por esforço próprio e de acordo com a evolução, nesse esforço contínuo, de acordo com a evolução mais ou menos, menor ou maior, né? Alguns vão se inclinar para as coisas da carne, vão ser mais materialistas, outros vão se direcionar para as coisas do espírito. E as palavras do apóstolo Paulo, eles representam a situação evolutiva de cada um, né? Ele expressou muito bem, cada um está num grau evolutivo, aqueles que são mais inclinados à matéria e aqueles que são mais inclinados à espiritualidade, né? Uns cresceram mais, outros cresceram menos. Uns já conseguem antever, já conseguem compreender essas lições da espiritualidade, e outros ainda não têm a mínima percepção disso. Mas todos um dia serão, ou seremos, né, espíritos puros. Nós vamos alcançar esse grau, sim. Nós fomos criados para a felicidade e para a sabedoria. Cabe a nós nos esforçarmos para adquirir essas virtudes. Então, nós somos fadados à felicidade, à sabedoria, ao sucesso, às coisas boas, mas depende de nós atingirmos esse patamar. Nada nos será dado de graça, nós vamos ser muito ajudados, mas o esforço é de cada um, é o esforço próprio que vai nos levar a essas conquistas, sempre visando a nossa melhoria. E em outra passagem também do Evangelho de Mateus, agora lá no capítulo 13, ele nos diz que o reino dos céus é semelhante a um tesouro escondido num campo que um homem achou. Em transbordante alegria, muito feliz, esse homem vai, vende tudo que tem e compra aquele campo onde está enterrado aquele tesouro que ele descobriu, né? Então, nós devemos entender por essa passagem que as ocupações materiais não podem superar os interesses pela vida do espírito, que são mais importantes, são primordiais, que o conhecimento espiritual é a maior alegria que alguém pode ter, né? Se nós ficarmos sempre atentos, afetos, dando valor exclusivamente às coisas materiais, um dia elas acabam fatalmente. Né? O nosso corpo vai acabar, né? Por quê? Porque é matéria, né? O que vai continuar? O nosso espírito. Então nós temos que valorizar as coisas espirituais. São aquelas coisas que vão fazer com que a gente prossiga a nossa caminhada. E dependendo das nossas aquisições espirituais, cada vez essa caminhada mais leve, mais suave, mais feliz, com mais ajuda. Então, os tesouros da terra, repetindo, são os bens materiais, são as riquezas materiais que nós conquistamos, o prestígio que nós conquistamos, a posição social, o poder, tudo isso são conquistas da terra, são conquistas materiais. Os bens materiais, como eu falei, eu posso perder, a minha riqueza pode se acabar, o meu prestígio pode ser colocado abaixo. O meu poder também, outra pessoa com mais poder pode me substituir e ponto final, não é? Agora, os tesouros do céu são diferentes. O que são esses tesouros do céu? São as virtudes que nós conquistamos, e quando nós conquistamos uma virtude,
Nós não perdemos, não é? Porque aquilo lá se agrega ao nosso comportamento. Então, nós só queremos mais coisas boas. Então, os tesouros dos céus estão aí incluídos. A virtude, o conhecimento, qualquer conhecimento que nós vamos adquirindo, ele não vai se perder nunca. Nós vamos levar, nós vamos aproveitar nessa vida, nós vamos aproveitar em outras vidas. Então, vamos assim estudar não só as matérias religiosas, não é? Vamos estudar tudo o que for possível. Quanto mais nós sabemos, não é? Vai acrescentando e nós vamos querendo saber mais. Isso daí é um tesouro que ninguém vai tirar da gente, o conhecimento e a sabedoria. Então, os primeiros, aqueles tesouros da terra, os tesouros materiais, eles são efêmeros, são passageiros. Ninguém nos deterá por um segundo sequer depois da existência física. Eu posso ter a riqueza, eu posso ter o prestígio, eu posso ter uma posição social elevada, eu posso ter muito poder. Com o meu desencarne, tudo isso fica aqui. Eu não levo absolutamente nada, não é? Agora, os segundos, já mudam um pouco de figura. Os segundos são eternos. Eles estarão sempre conosco. Eles são inalienáveis. Ninguém vai tirar da gente essas conquistas. Eles constituem o nosso patrimônio espiritual. Adquirimos, conquistamos e ele é inalienável. Vamos levar eternamente, não é? Tem validade para todo o universo, não é só aqui ou naquele outro local. Não, ele tem validade para todo o universo, como se fosse um passaporte com passe livre, né? Em qualquer dimensão, na dimensão física e na dimensão extrafísica. Então, levamos esses tesouros espirituais para onde nós formos aqui, enquanto encarnados, e levamos também no plano extrafísico, quando nós nos despojarmos do nosso corpo material e vivermos como espírito, não é? A diferença entre ambos, entre os tesouros materiais e os tesouros espirituais, e tudo o que eles representam, pode ser definido no processo da sua aquisição. Eles são bem diferentes, mas o que representam essas diferenças? A definição pode ser observada pelo processo da aquisição de cada um, aquisição dos tesouros terrenos e aquisição dos tesouros espirituais. Então, o processo da aquisição das riquezas da terra, ou seja, o processo da aquisição das riquezas terrenas, é geralmente marcado pela ambição desmedida, pela volúpia da posse, pela sede do poder. Então, são sensações que, aparentemente, quando nós temos essa adrenalina para essa conquista, ela nos parece uma coisa boa, está nos motivando, não é? Mas nós temos que tomar cuidado. Tudo tem uma medida, tudo tem um limite. Então, olha só, o processo de aquisição das riquezas terrestres, dos bens terrenos, é marcado geralmente por aquela ambição desmedida, sem controle, né? Pela volúpia da posse, eu preciso, eu quero, eu sinto necessidade de ter isso, ou pela sede do poder. E por que anseia, está sempre ansioso para ter mais, para deter patrimônios, para deter poder, o indivíduo, o homem, né, ele se multiplica em atividade e em negócios, quer sempre mais. Então ele está sempre se multiplicando, mais atividades, mais negócios. A visão é focada só naquele verbo ter, né, ou conquistar. Mas a ambição desenfreada, ela é sempre uma má conselheira e termina por levar esse homem, esse indivíduo, a começar a empregar sutilezas, desonestidades, explorações, sempre com o propósito de tirar proveito dos seus investimentos. Então, essa ambição desmedida, a ambição é até que saudável, porque se nós não tivéssemos nenhum tipo de ambição, nós ficaríamos estagnados. Então, nós temos ambição, uma conquista aqui, outra ali, nós temos sim, e é saudável. O que é crítico é essa ambição desenfreada, ter, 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 conquistar,
possuir, não é? Então o homem, o que que ele faz? Ele começa, por causa dessa ambição desenfreada, ele começa a empregar sutilezas, desonestidade, explorar o próximo, visando sempre tirar o melhor proveito para ele ou para aquelas pessoas que estão próximas a ele, né? E essa disputa nunca tem fim, porque ele nunca vai estar satisfeito. Ele está mirando nas coisas materiais. Então, se hoje ele tem X, amanhã ele quer ter X mais o Y, e assim vai, não é? Então, olha a diferença, né? Essas conquistas começam a transformar-se na finalidade da sua existência. Eu estou aqui para conquistar, para ter, não é? E isso vai dificultando a sua vida. E as posições começam a se inverter. De senhor, ele começa a ser escravo dos seus haveres. Ele quer tanto que ele se torna escravo de tudo aquilo que é material, né? Agora, por outro lado, já a aquisição das riquezas espirituais é um processo bem diferente. E as riquezas espirituais que nós estamos salientando, que são aquelas que são verdadeiras, que nós levaremos, que estarão sempre conosco. Já a riqueza, a aquisição das riquezas espirituais é um processo diferente. Ele é marcado não pela ambição, ah, eu quero ter mais riquezas espirituais. Não, essa ambição é deixada de lado, né? Ele é marcado, esse processo de aquisição, pela conscientização da criatura humana em relação às suas responsabilidades diante da vida. Então, ele sabe exatamente, eu estou aqui porque eu tenho responsabilidades, eu tenho que cuidar de mim e eu tenho que cuidar dos outros, porque nós somos responsáveis também por aquelas pessoas que vivem conosco, né? Nós temos essa responsabilidade. Então, a pessoa que está interessada na aquisição desses bens espirituais, ela não tem essa ambição desmedida, ela já é consciente das suas responsabilidades perante a vida. Ela veio aqui para fazer alguma coisa, para ser produtiva, ela não está aqui para a passeio. E ela também começa a despertar que ela é um filho perfectível de Deus. Ela está destinada à perfeição. Então, para que essa perfeição seja atingida, ela tem que melhorar. E através dessa consciência, da conscientização, dessa responsabilidade perante a vida, ela vai entendendo que essa perfeição é possível, sim, que está nos seus desígnios, não é? Nos desígnios divinos, que nós sejamos o mais perfeito possível, fadados à felicidade, não é? Então, inegavelmente, a riqueza espiritual, os bens espirituais, eles são bem mais difíceis de serem adquiridos. Por quê? Nós não queremos abrir mão de nada, nós não queremos deixar o nosso conforto, o nosso comodismo para fazer coisas boas, nós queremos ter coisas boas, nós queremos conquistar, né? Então, olha, realmente, inegavelmente, a riqueza espiritual é bem mais difícil de ser adquirida, porque ela exige que nós nos violentemos. Aquele homem velho, aquelas tendências do homem velho, tem que ser substituídas. Aquele homem primitivo que mora em nós, e nós temos ainda esse ranço, né, dessa primitividade, nós estamos bem mais próximos dos impulsos da animalidade do que dos impulsos da angelitude. Então, é difícil tirar esse homem velho, não é? Fazer com que ele seja apagado e nós consigamos renovar todas as nossas atitudes. Então, é bem mais difícil da gente conseguir os bens, da gente conquistar os bens espirituais, né? E um exemplo que a gente pode dar muito claro de como é difícil nós conseguirmos adquirir esses bens materiais em virtude da nossa acomodação, né? Nós temos no exercício da caridade. Nós falamos da caridade, a caridade é a virtude por excelência, todas as outras virtudes estão atreladas à caridade, quem é caridoso já pratica todas as outras virtudes. Então, nós vemos como é difícil de nós nos desvincularmos desse homem velho para adquirirmos os bens espirituais, pelo exercício da caridade, não é? Nós temos muita dificuldade ainda para fazer a caridade, e ela é um dos caminhos mais nobres
para a criatura humana. A caridade é um alicerce fundamental para a conquista dos bens espirituais. Aquela pessoa que é caridosa já conquistou uma porção de outras coisas, não é? Então, nós temos sempre estímulo para praticar a caridade, nós somos sempre estimulados a renovar os nossos votos para praticar a caridade, né? A orientação religiosa que nós temos sempre fala da caridade, sempre fala que nós temos que ajudar o próximo. Os apelos da espiritualidade, no nosso caso, da doutrina espírita, nos intuindo, nos ensinando a praticar a caridade, não é? Ele chega até nós, mas ele encontra muitos entraves, coisas arraigadas conosco que faz com que seja dificultoso praticarmos essa caridade. E esses entraves, eles têm até nome, não é? Nós conhecemos os entraves que nos não permitem que a gente realize, pratique a caridade com mais frequência, com mais naturalidade. Um desses entraves é a preguiça. Nós somos muito preguiçosos, né? A indolência, o comodismo nosso, o descaso. Ah, aquele problema não é comigo, não. Outras pessoas podem ajudar, não é? Às vezes a solução é você, não é? E por esse descaso, por uma má vontade, nós deixamos passar aquele momento de exercitarmos a caridade. Então, olha, tudo isso faz com que a gente não adquira tanto esses bens espirituais, a começar pela prática da caridade, né? E nós somos sempre estimulados a praticar a caridade. Mas esses entraves, preguiça, indolência, descaso, má vontade, faz com que a gente não pratique essa caridade que traria um benefício enorme para nós. As nossas conquistas seriam assim bem mais rápidas, né? Exemplos de que nós podemos praticar a caridade e nós arrumamos desculpas através da nossa preguiça, do nosso comodismo. Somos convidados a colaborar no culto religioso à noite. A nossa resposta: à noite não, eu não posso. Justamente no horário da minha novela. Ah, vai ficar para a próxima. Outro convite que nós recebemos, às vezes com certa frequência, visitar enfermos no hospital. Ah, só que tem que ser no domingo. No domingo, nem pensar. É o meu único dia de descanso. Eu vou ficar em casa no domingo. A visita no hospital é geralmente por 1 hora. Nós não vamos passar o dia, nós não vamos passar a tarde no hospital, não é? É pouco tempo, é 1 hora na semana. Mas nós descartamos, né? Nós damos uma desculpa. Outro entrave, outra desculpa que nós damos pelo nosso comodismo, pelo nosso descaso. Socorrer um necessitado na rua. Sinto muito. Eu estou com muita pressa, eu tenho um compromisso inadiável. Outro exemplo, participar do serviço na entidade socorrista. Ai, é difícil, eu ando tão assoberbado, eu não tenho tempo. Aliás, quando a gente fala em tempo ou a falta dele, é o motivo mais frequente que usamos para justificar a nossa omissão, é a falta de tempo, né? Sem considerar que se trata de uma questão de preferência, né? Nós temos tempo para aquilo que nos interessa, né? Nós podemos estar com o nosso dia todo ocupado, aparecer uma oportunidade que nós vislumbramos ser boa para nós. Nós vamos tirar algum benefício, ou mesmo que vai nos deixar satisfeitos, coisas materiais, nós arrumamos um tempinho. Nós mudamos um compromisso, adiamos, trocamos, fazemos alguma coisa para participar daquele compromisso que vai nos trazer um certo bem-estar material, não é? Agora, para uma atividade dedicada à aquisição de bens espirituais, nós damos N desculpas. E uma das mais frequentes é a falta de tempo, né? Vamos começar a pensar, nós sempre encontramos tempo para fazer aquilo que nós desejamos. Nós conseguimos encaixar na nossa agenda aquilo que nós achamos interessante. Então vamos parar e pensar, né? Vou arrumar um tempo para ajudar as outras pessoas, para ter essa conquista, começar a ter essa conquista espiritual, né? Então, justamente porque esses interesses pessoais
caracterizam aquelas cogitações, aqueles pensamentos maiores da criatura humana, é que Jesus disse certa vez, Jesus era muito, eu chamo de sagaz, né? Ele sabia exatamente o que ia na mente, no coração de cada pessoa, né? Então, justamente porque esses interesses pessoais caracterizavam a maioria dos pensamentos da criatura humana, de toda a criatura humana, daquele tempo e de hoje em dia, né? Jesus proclamou lá atrás, quem quiser salvar a sua vida, perdê-la, e quem perder a vida por minha causa, achá-la. Então, quem quiser tudo para a sua vida, vai perder essa vida. Porque ele vai chegar lá no final e ele vai falar, nossa, eu achava que isso era importante e agora eu percebo que tem coisas mais importantes e que eu releguei, que eu deixei de lado. E se arrepende da sua conduta, né? E quem perder a vida por minha causa, deixar, não se preocupar tanto com aquela vida material, com aquelas conquistas, com aquelas posses, né? Achará coisas melhores, achará coisas que vão seguir com ele toda a sua existência. Há uma inversão de valores em relação aos propósitos da vida. Isso nós percebemos muito hoje em dia. Isso já foi dito lá atrás, há 2000 anos. E nós vemos que isso continua, uma inversão de valores em relação aos propósitos da vida. Pois quando o indivíduo se preocupa em ajudar o semelhante, deixando aquele marasmo que caracteriza, vamos ser sinceros, todos nós, né? Nós queremos estar mais folgados, estar mais livres, estar fazendo o que nos dá prazer, sem nos preocuparmos com o nosso próximo, né? Então, mas quando uma pessoa, um indivíduo se preocupa em ajudar o semelhante, deixando aquele marasmo, né, e começa a usar as suas horas vazias, as suas horas de folga, de lazer, no desenvolvimento de atividades filantrópicas, numa instituição filantrópica, numa instituição religiosa, alguma coisa que tenha um cunho edificante, familiares e amigos já ficam surpresos com tal empenho, já acham estranho, não é? Surpresos e dirão, indagarão para essa pessoa, né? Que tolice é essa? Há tanto que se fazer de divertido e repousante? Tem passeios para serem feitos, festas para você ir, esportes, televisão, cinema, e você fica perdendo tempo com rezas e serviços? A vida passa breve. É preciso aproveitar, e isso de fato acontece quando uma pessoa que estava sempre mais preocupada com a vida material, mas ela percebe que não é só aquilo, que tem coisa melhor, e ela quer procurar essa coisa melhor, ela quer se dedicar, quer conhecer, ela muda, começa a mudar de atitude, começa a se empenhar, a ajudar uma instituição filantrópica ou uma instituição religiosa, começa a fazer um serviço edificante em favor do próximo, começa a sacrificar, entre aspas, as suas horas, algumas de suas horas livres, de folga, de lazer, para esse cuidado com o próximo, as pessoas começam a achar estranho. Nossa, tá diferente. Fazer a mesma coisa? Não. Ele é alvo ainda de crítica, né? Olha, por que você está fazendo tudo isso? Tanta coisa boa para você fazer? Vamos aproveitar a vida? Tem passeios, tem festas, tem esporte, tem cinema, uma porção de coisas, e você atrás de rezas e serviços, não é? A vida passa breve, aproveite a vida. Então, pessoas que estão cegas ainda, não acordaram para que a vida não é só isso, aproveitarmos. Temos todo o direito de termos uma vida confortável, de nos divertirmos, faz parte da nossa vida. Mas ela não é só isso. O principal é o que vem depois. E nós temos que estar preparados para esse depois, não é? Então, cegos são essas pessoas que ainda não perceberam, como aquele que já começou a se envolver numa instituição, a cuidar um pouquinho do próximo, a sacrificar algumas horas de folga para fazer um bem para a coletividade, né? Então, esses cegos não perceberam que aquele companheiro, ele já começou a enxergar, já está abrindo os olhos, né? Já está vislumbrando luzes, bênçãos, que esses outros que estão ainda
com a venda nos olhos, não conseguem nem imaginar que é possível e que é melhor, né? Então, aqueles que assim perdem tempo, não é? E nós sabemos que não é perder tempo, muito pelo contrário, é ganhar tempo, é ganhar bônus, como nós falamos, né? Então, os que assim perdem tempo, em verdade, estão valorizando esse tempo, fazendo coisas boas, né? Por quê? Porque, do ponto de vista espiritual, só tem valor o bem que praticamos. O esforço, o bem que praticamos, o esforço por superar tendências ao acomodamento, e nós somos muito acomodados, né? E realizar algo em benefício do próximo. Então, olha, quem na chamada daqueles cegos estão perdendo tempo, eles não estão não perdendo tempo, eles estão valorizando esse tempo, né? Porque lá no ponto de vista espiritual, o que tem valor? Não é nada de terreno, não é nada de gozo material, são as coisas espirituais. Então é o bem que nós praticamos em qualquer parte, para qualquer pessoa, o esforço que nós fazemos em superar as nossas tendências ao acomodamento. Ah, hoje eu estou com preguiça, hoje eu não vou fazer nada, hoje eu não vou nem sair de casa. Né? Tendo coisas importantes para serem feitas, né? Realizar algo em benefício do próximo. E a propósito, fazer essas coisas boas e que nos dignificam e que vão nos acompanhar por toda a vida, tem uma história, eu acho que já é conhecida de todos vocês, mas eu vou relatar novamente, né? A propósito disso que nós falamos, a história do homem que foi chamado ao tribunal a fim de responder um processo. E ele ficou muito preocupado, tem que comparecer a um tribunal e para responder um processo, o que será isso, né? Então, muito preocupado, ele procurou um amigo e expôs o problema. Olha, aconteceu isso, eu fui chamado para esse tribunal, o juiz vai ser esse daqui para responder sobre isso, né? Então, procurou esse amigo, expôs o problema e pediu que esse amigo o acompanhasse até o tribunal, até aquele juiz, o ajudasse. E o amigo recusou-se. Ai, desculpe, mas eu não gosto de tribunais. Além disso, esse juiz é muito severo, eu não me daria bem com ele. Então, o primeiro amigo que ele foi pedir um socorro já descartou, não é? Já se recusou. Não, eu não vou com você. Não gosto de tribunais, esse juiz não me dou bem com ele, não vai dar certo. Então, já recusou, teve a primeira recusa. Ele não desistiu, ele foi procurar um segundo amigo. E esse segundo amigo respondeu: Olha, meu amigo, eu posso até acompanhá-lo até a porta do tribunal, mas é só até aí, eu não entro não, porque eu nada poderia fazer por você. Então já foi um pouquinho melhor do que o outro, né? O outro se recusou de pronto. Esse não, eu vou. Acompanho você até a porta do tribunal, mas eu não vou entrar com você porque eu não posso fazer nada. Um tanto desanimado, essa pessoa procurou um terceiro amigo ainda, né? Ele estava muito preocupado com esse processo. Um tanto desanimado, ele procurou um terceiro amigo e este lhe disse categórico: Não se preocupe, tudo bem, eu vou com você, eu serei seu advogado, farei valer os seus direitos. Deixarei bem claro que você é um homem de bem. Olha como a coisa mudou de figura, né? Todos seremos chamados um dia a esse tribunal. Todos nós vamos passar exatamente por essa situação que esse indivíduo passou, relatado nessa história, não é? Todos seremos chamados um dia a esse tribunal. Esse tribunal é o momento da nossa morte, é o nosso desencarne. Todos nós vamos passar por esse momento, né? E o juiz, esse juiz é a nossa consciência. E ele é severo, sim, né? E o processo, todo esse processo, é a avaliação da nossa condição no plano espiritual com a aferição do que fizemos na nossa vida. Tudo aquilo que nós fizemos vai ser medido, vai ser dimensionado, vai ser contado, né? Então, o primeiro amigo, aquele que falou: Não, eu não vou te acompanhar, né? Não gosto de tribunal, não me entendo com o juiz, estou fora.
Então, esse primeiro amigo são esses bens materiais. Eles valem muito na terra, mas não significam nada no além. Então, não adianta nada eu ter. Na hora H, ele não vai me servir para nada, como aquele primeiro amigo. O segundo, aquele que ia até a porta do tribunal, mas não entrava, porque também não podia ajudar a partir dali, né? O segundo representa os familiares. Os nossos familiares, eles preocupam-se conosco, mas eles não conseguem ir junto. Na nossa hora, é a nossa hora. Eles podem nos dar apoio, mas é até aquele momento. Dali para frente, as contas são nossas, não é? Então, olha, que situação interessante, que comparação interessante, né? E o terceiro amigo, aquele que falou, não, eu vou com você, eu vou fazer valer os seus direitos, eu vou dizer que você é um homem de bom, seria o teu advogado em toda parte. Então, esse terceiro, ele representa as boas ações, os nossos bons atos, as boas atitudes. Este sim, estas boas ações vão conosco. Elas não vão até a porta do tribunal, elas vão além, não é? Estas vão conosco e falam bem alto quando se trata de definir a nossa vida futura, né? O que que eu vou conseguir, né? Ah, você já fez isso, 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 então você está capacitado para isso, aquilo ou aquela outra coisa, né? E nos garantem um futuro promissor. Então, as nossas boas ações, elas vão conosco sempre. É como aquele amigo que falou, não, eu vou com você, estou do seu lado e vou fazer valer os seus direitos. Olha que interessante, gente. Essas boas ações, esses bens espirituais que nós conquistamos, vão conosco, seguem e sempre serão nosso advogado. Sempre nos defenderão em toda parte, no físico e no plano extrafísico. Então, é justo que nós perguntemos todos os dias a nós mesmos, aquela hora íntima, né, de nós pararmos e pensarmos e refletirmos. Que nós perguntemos todos os dias a nós mesmos, onde está o nosso coração? Na matéria ou no espírito, né? Quais os interesses que caracterizam a nossa existência? Eles são da terra, esses interesses, ou eles são do céu? São materiais ou são espirituais? Então, vamos fazer essa reflexão todos os dias, né? Dizem respeito a essa vida efêmera ou à eternidade? Então, vamos entender que nós não precisamos viver, nós não temos ainda condição de viver só para a espiritualidade. Nós somos matéria, nós dependemos da matéria, nós temos que nos alimentar, nós temos que nos vestir, uma porção de outras coisas, mas nós não podemos valorizar imensamente tudo isso, não é? Então, olha, é preciso colocar o coração no lugar certo, à procura daquele tesouro real. O que que vale mesmo? Se eu já tenho um pouquinho de conhecimento espiritual, se eu sei que a minha vida continua, o que que eu vou valorizar? Essas aquisições espirituais. Agora, se eu for uma pessoa que não creio ou ainda não tive contato com nada que me fale da espiritualidade, eu vou acreditar que tudo é matéria, que tudo vai acabar, então eu vou querer aproveitar o máximo possível, não é? Então, olha, vamos colocar o nosso coração no lugar certo, à procura daquele tesouro real. Ou, se não agirmos assim, né, vamos colher tensões e desajustes aqui na Terra. E no plano espiritual, nós vamos continuar colhendo desilusões e angústias, porque lá vai cair a nossa ficha. E nós vamos pensar, eu podia ter feito isso e não fiz. Agora eu vou ter que refazer. Vou ter que voltar. Nós não estaremos condenados indefinidamente. Isso não existe. Mas nós vamos ter mais trabalho. Porque vamos ter que voltar, vamos ter que repetir, né? Vamos ter que fazer de novo, sermos testados novamente, né? E nessa passagem do Evangelho, daquele que encontrou o tesouro, vendeu tudo para comprar aquele tesouro, né? Jesus pretende nos dar uma ideia da alegria que o espírito vive quando descobre as riquezas espirituais.
Então, dá uma paz tremenda. Todas essas injustiças que nós vemos na Terra, se nós formos materialistas, nós vamos achar que Deus é injusto. Por que que isso acontece? Aquele está sendo beneficiado e esse está sendo prejudicado? Nós vamos criar revolta. Mas se nós começamos a entender os bens espirituais, essas riquezas da espiritualidade, nós vamos entender. Tudo isso é o efeito de uma causa lá atrás, tá? Então tem uma justiça sendo feita, tá? Vai ser corrigido ou está sendo corrigido. E ele compara então o reino de Deus a um tesouro escondido, que um homem, depois de descobri-lo, deu-lhe muito valor. Então, quando ele encontra esse tesouro o que que é? É esse reino de Deus, esse reino divino, esse reino espiritual. Então, ele dá muito valor. Ele vende tudo o que tem para comprar aquele campo onde estava enterrado aquele terreno. Ele desiste de tudo. O que ele tinha até aquele momento, tudo de material, para investir naquele tesouro, que são os bens espirituais, né? Então, nessa lição, nós verificamos esse processo de conscientização, de tomada mesmo de consciência, que acontece com o cristão frente à descoberta do universo espiritual. E nós lembramos sempre da doutrina espírita, né? Que nos dá muito mais informação sobre esse universo espiritual. Qual a razão então dele voltar e vender tudo o que tem? Por quê? Ele se desfez de tudo que era matéria, de tudo que não seria tão interessante, para investir naquele tesouro espiritual, aquilo que tem valor. Ele entendeu isso, não é? Então ele assim o faz porque antes de conhecer a Deus, antes de encontrar esse tesouro, a matéria era a sua morada. Só ela era importante para ele. Agora, quando ele descobre a espiritualidade, a matéria deixa de ter tanta importância e ele propõe se livrar de tudo para voltar à pátria espiritual, carregado de bens que são inalienáveis e que serão úteis para ele naquele processo de transição, nas outras encarnações, nas outras existências. Ele entende tudo isso daí. Então, olha que interessante. Quando nós falamos que o homem descobriu um tesouro, voltou, vendeu tudo que tinha para comprar aquele tesouro, né? Nós achamos, ah, mas é ganância porque ele descobriu um tesouro. A explicação é bem lógica. O tesouro que ele descobriu foram os bens espirituais e tudo que ele tinha até então era matéria, eram bens materiais. Então ele entendeu quase que de imediato que a relação matéria e espírito, a matéria era uma coisa bem transitória, não tinha tanto significado. E ele percebe que ele achou aquele tesouro, ele achou aqueles bens espirituais, ele ouviu falar, ele quer conhecer mais dessa espiritualidade. É isso que vai fazer com que ele progrida, com que ele seja mais feliz. Então ele se desfaz, vende tudo que tem, ou seja, deixa a matéria mais de lado, para investir no que é mesmo tesouro, ou são os bens espirituais, né? Os bens divinos. Então ele vai, vende e volta para adquirir aquele tesouro. E as pessoas são incompreendidas quando fazem isso. Nossa, mas você está deixando tudo isso para fazer essas coisas? Não conseguem, não tem essa percepção ainda de que isso é um investimento real, que vai valer para toda a minha existência. E quando nós espíritas falamos da existência, não é só essa existência física, essa presente encarnação que nós estamos tendo a oportunidade de estar aqui na Terra, não. É a existência total. Nós vamos ter outras e outras encarnações na própria Terra, em outros mundos, sempre crescendo. Então nós temos que investir nesses bens espirituais, não é? E o Espiritismo, então, é o cristianismo renascente. Ele vem complementar, olha, não é nem completar, né? Jesus não precisou que ninguém completasse, ele trouxe tudo o que nós precisávamos. O Espiritismo vem complementar, né? Esclarecer melhor as lições do Mestre e nos falar de coisas
novas que naquela época Jesus tinha dito, mas nós, obsoletos que estávamos ainda intelectualmente, não conseguimos entender. E o Espiritismo vem explicar, não é? Abrir a nossa mente, abrir esse leque. E assim, então, concluindo, o Espiritismo não vem destruir as leis ou tirar o homem das suas obrigações materiais quanto à edificação da sociedade. Não, quando nós falamos que a matéria tem que ser deixada de lado, que nós temos que investir nas coisas espirituais, né? Vem o Espiritismo, ele não fala que nós devemos nos abster das nossas obrigações materiais quanto à edificação da sociedade. Todos nós estamos aqui encarnados na Terra com um propósito. Nós temos contribuição material para dar para a construção dessa sociedade e que ela seja uma sociedade sadia, uma sociedade plena, onde todos sejam mais felizes. Então, nós temos sim que contribuir com essa parte física, tá? Mas o Espiritismo vem alertar esse homem que a vida ela não se resume só em trabalhar, divertir-se, coisas materiais. Não, a vida não é só isso. A doutrina espírita ela vem nos mostrar que há deveres que precisam ser cumpridos. E nós sabemos quais são esses nossos deveres, né? Nós não precisamos nem ficar lendo, a nossa consciência já diz, né? Os nossos deveres, ajudar, sermos caridosos com os outros. Por quê? Porque nós queremos que sejam conosco. Então é sempre lembrar aquela história, fazer ao outro o que você gostaria que o outro fizesse para você. Nós sabemos disso, é bem claro, mas nós queremos fazer para o outro, não aqui, nós queremos receber do outro e não queremos dar na mesma moeda coisas boas, não é? Então a doutrina espírita ela nos mostra que nós temos deveres para serem cumpridos, nós temos estudos que devem ser empreendidos e nós temos sempre que estudar, porque nada é perdido, nenhum conhecimento. Tudo que nós adquirimos, e eu falo na parte religiosa e em qualquer outra parte, parte científica, parte filosófica, todo conhecimento, todo estudo nosso que nós participamos, que nós nos empenhamos, é conquista. Isso vai conosco para todo sempre também, né? Então, deveres que nós temos que cumprir, estudos para serem empreendidos para a nossa libertação. E essa libertação, ela só vai se dar através do nosso conhecimento, tá? Nós vamos ter essa libertação, essa vida mais relaxada, com mais felicidade, com mais prazer, tá? Espiritualmente falando, porque nós vamos estar libertos, porque nós temos o conhecimento. Então, nós precisamos do estudo, sim, sempre, sempre, em qualquer idade, tá? Então, vamos estudar especialmente a obra espírita, tudo, tudo, mas especialmente a obra espírita, para que a gente tenha esse conhecimento de que a nossa vida continua, que nós tivemos outras vidas e teremos tantas outras vidas, quantas forem necessárias para que o nosso progresso vá se efetivando. E para ser mais rápido, nós precisamos estudar, nós precisamos conhecer para agirmos de acordo com aquelas leis divinas, né? Não infringirmos essas leis divinas. Então, para que essa libertação, essa felicidade ocorra num breve espaço de tempo, nós temos que ter o conhecimento. Vamos investir nos nossos estudos. Finalizando, então, trabalhemos, pois, para conquistarmos o direito a esse tesouro eterno que nos trará muita felicidade. E nós descobrimos esse tesouro eterno já. Estamos como aquele homem, né, que descobriu esse tesouro eterno. Nós só ainda não nos dispusemos a deixar tudo, a vender tudo o que nós temos para investir só nesse tesouro. Nós estamos naquele período que nós não sabemos ainda, eu vou pelo A ou eu vou pelo B. Mas tenhamos a certeza que os tesouros espirituais, os tesouros do céu, são bem mais valiosos. Lembrando, eles são aquele amigo que na nossa hora lá do julgamento, que nós
nos apresentar diante do juiz, que é a nossa própria consciência, que ela é bem severa, não é? Esse amigo vai e vai nos defender. Então, essas boas ações, esses bens espirituais que nós conquistamos, eles serão o nosso advogado, o nosso apoio em toda parte. Então, vamos sim trabalhar para conquistarmos o direito a esse tesouro eterno, que nos trará com certeza muita felicidade. Um abraço para todos vocês e que Jesus nos abençoe.